A oposição voltou a acusar o governo de tentar esconder medidas de austeridade que pretende manter ou ainda implementar. Mas o líder do PS, António José Seguro, não vai permitir que os portugueses sejam enganados. O senhor primeiro-ministro escusa de esconder as medidas porque eu vou buscar o inspetor Max e ele fareja medidas de austeridade a 50 km de distância. Senhor primeiro-ministro, não se esqueça que ele está na TVI há 250 anos a farejar tudo o que é crime. Eu dou-lhe uma medida de austeridade a cheirar. Eu digo, busca Max, busca. E ele encontra todas as medidas que o seu governo está a esconder. Senhor primeiro-ministro. Muito bem, assim é que é! Muito bem, Agenda Max! Vou só fazer um lanchinho que me está a dar larica. E a seguir vou buscar o inspetor Max. Senhor primeiro-ministro, qual é a pressa? Qual é a pressa? E ainda o chumbo do Tribunal Constitucional à proposta de referendo do PSD sobre adoção e coadoção por casais homossexuais. Recorde-se que os juízes do Palácio Raton consideraram que juntar a adoção e coadoção no mesmo referendo poderia conduzir à contaminação recíproca das respostas, não garantindo uma consulta popular genuína e esclarecida. Opinião que não é partilhada pelo ex-bastonário da Ordem dos Advogados e um dos principais críticos de tudo o que se relacione com a adoção por casais que gostam de ir ao Trumps. Não é assim, doutor António Marinho Pinto? Mau! Eu ainda não nem comecei! E vocês já me estão a interromper, ao maricons! Fala, fala! Bom! O que eu acho é que isso das duas perguntas poderem gerar confusão é uma desculpa esfarrapada. Mas se esse é o problema, resume-se tudo a uma única questão. E digo mais, este referendo devia ser multimédia. Primeiro punham-se os eleitores a ver um videoclipe do Carlos Costa. O ex-concorrente dos ídolos. Não me interrompa! Carlos Costa! O homem que não tem um único pelo. Ai, caralho, está muito complicado. Não me interrompa! Carlos Costa, o ex-concorrente dos ídolos, o homem que não tem o único pelo no corpo todo, nem na cabeça, onde tem uma sofrência. Acho que vou desmaiar. Nem na cabeça, onde tem uma esfregona de cozinha. Mas, como eu estava a dizer, punha-se os eleitores a ver um daqueles vídeos em que ele aparece a esfregar-se nas paredes, a rebolar-se na areia, a mexer no cabelo e a fazer boquinha de pato. Ai, credo. Eu até trouxe aqui um para vos mostrar. Olhe para isto. Porque eu não sei se vais querer ficar. Eu já não vivo sem a luz do teu olhar. Assim tu és o meu raio de sol, o meu viver, tu és o meu farol. As histórias que contaram sobre ti não passam de mentiras que eu nunca ouvi. Pronto! E a seguir vai-se esfregar numa roça! As pessoas viam isto e a seguir perguntava-se. É muito bom que foi a seguir. Achava bem que dois homens iguais ao Carlos Costa. É pá, isto é muito bom. Isto é muito complicado. As pessoas viam isto e a seguir perguntavam-se. Achava bem que dois homens iguais ao Carlos Costa pudessem adotar uma criança inocente que ficava sem ninguém para tomar conta dela quando eles fossem os dois para a depilação. É só isso que eu tenho a dizer. Passar bem. Espera só um bocadinho, doutor Marinho Pinto. Não me interrompa. Se me convidaram para vir aqui, foi para me deixar ir embora quando me apetecer. Eu vou-me embora agora. Pronto. E não é nenhum jornalista, foi feito com o lobby gay, que me vai impedir. Olhem, fui. Muito obrigado e volto sempre.